E fala pessoal, sejam bem-vindos ao canal Mundo Pastor Alemão. E no vídeo de hoje você saberá mais sobre a raça Pastor Alemão, comportamentos, personalidade e características da raça. E então, se você gosta da raça Pastor Alemão, já vai deixando aí o seu like e inscreva-se no canal para acompanhar os vídeos do Baruch, que é este filhote aí que você está vendo no vídeo. E também tem a Zara, que é o meu outro pastor alemão, é uma fêmea que tem aí uns 4 anos. Irei trazer vídeos novos dela também mais pra frente. Acompanhe o vídeo aí então. E então pessoal, irei começar falando que ele é um cão muito inteligente e facilmente de ser treinado. Um exemplo disto é que este filhote aí tem 2 meses e chegou em casa há poucos dias e eu já estou treinando ele com alguns comandos e ele já me obedece. E outra coisa é que o pastor alemão é bastante ativo e gosta de ter algo para fazer. Portanto, eles precisam de bastante exercício, como por exemplo, eles precisam brincar, igual estou deixando aí o meu filhote brincar com um copo, que é para ele gastar energia, você vê que ele corre bastante, e aí depois ele descansa e fica tranquilo. E um pouco da personalidade, o que eu tenho a falar é que a tendência de latir é baixa, eles latem só quando necessário, e cavar, fazer buracos, isso aí pode acontecer, mas é poucos casos, é quando o animal está muito tempo assim sozinho, mas eles têm uma tendência baixa a cavar. E necessidade de atenção é moderado, você tem que dar, né, uma boa atenção ao seu cão, mas eles não precisam de tanta atenção assim, entendeu? Para quem não sabe, eles também se dão muito bem com crianças e outros animais de estimação, mas se criados com eles. Pelo o instinto deles, de guarda, eles tendem a desconfiar de estranhos, podendo assim latir ou até mesmo querer atacar. Por isso que eu gosto muito desses cães, pois eles são muito inteligentes, né? Eles percebem ali que uma criança não vai trazer perigo e então eles não vão atacar, mas se for um estranho, que eles percebam que aquela pessoa é estranha, ele vai tentar avisar a seu dono, latir ou até mesmo atacar, igual eu falei. No entanto, não é todos os cães pastores alemães que fazem isso, né? E então você tem que tomar os devidos cuidados de socialização desde a infância dele, né? Desde o filhote, para que ele tenha ali um convívio com a família, com alguns animais de estimação, da vizinhança. E então eles aí irão crescer sabendo aí o que é o certo e o errado, vamos dizer assim, né? De vez em quando tem que levar aí o filhote para a frente da casa para ele dar uma olhada aí e ver as pessoas passando na rua. Igual eu fiz aqui com o Baruch, ele até latiu para uma mulher que tinha lá. Mas aí ele já percebeu, né, que aquela pessoa não ia trazer perigo, talvez. E também, pessoal, não se deve esquecer de fazer o treinamento aí de obediência, que é muito importante quando eles estão filhotes. E então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Foi aí para dar algumas dicas a vocês, né? E algumas curiosidades sobre a raça pastor alemão. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like e inscreva-se no canal. Valeu e fui!